Ascensão espiritual. Mérito versus esforço. Salve a paz. Salve o amor. Irmãos, há mais coisas entre o céu e a terra do que supõe nossa vã filosofia. Assim como na superfície existem moradias, no plano astral também existem diversos tipos de moradas, destinadas ao nosso progresso. Há muitas moradas na casa do Pai compatíveis com nossas vibrações, planetas prisões, planetas hospitais, planetas escolas de expiação, planetas escolas de regeneração e planetas evoluídos. A Terra, em constante movimento de rotação e translação, acompanha o dinamismo do cosmos, e o mesmo, em consonância com as leis divinas, impulsiona cada criatura a evoluir. De dimensão para dimensão, tudo ocorre de acordo com a lei de evolução, pois há muitos mundos que deverão ser habitados para iniciarem um ciclo de progresso. A evolução dos seres é necessária e toda criatura é livre para percorrer o caminho que desejar, porém, é obrigada a assumir as consequências de suas escolhas. Cada criatura, conhecedora das leis imutáveis e soberanas, sabe que adquirimos a liberdade de escolha, uso do livre-arbítrio, quando passamos do ser inconsciente para o ser racional e por isso não devemos negligenciar ou nos esquivarmos dos propósitos das leis de equilíbrio e progresso, pelos diversos reinos da criação, pois essas mesmas leis guiam-nos à angelitude. A mente é livre para construir projetos de ascésio ou para elaboração de objetivos menos dignos, atrasando o encontro com a felicidade da evolução espiritual. Se estamos num patamar evolutivo inferior, façamos jus ir ao encontro das esferas superiores. A ascensão espiritual é mérito próprio, esforço e dedicação de cada um. Não devemos opor barreiras, quando Deus nos conclama a retomarmos nossa jornada evolutiva. Extinta esta vida, seremos acolhidos na grande seleção de finais de tempos como direitistas ou esquerdistas do Cristo. Como esquerdistas, inevitavelmente seremos exilados do planeta Terra, caso trilhemos o caminho das facilidades, satisfazendo nossos desejos primários e mantendo-nos dependentes dos sentimentos de ódio e vingança, poder e glória às passageiras. Nossas consciências ditarão o quantum vibratório que possuímos, para merecermos condições melhores de vida, ou arrastar-nos a mundos inferiores no futuro. É tarefa árdua, bem sabemos, mas requer simplesmente uma significativa cota do nosso esforço individual. Trabalhemos e amemos em benefício de nossa transformação, e desta forma, sairemos vencedores e comungaremos com as hostes da luz. Que a paz do Senhor dos mundos derrame-se sobre nós, hoje e sempre. Que o amor do Mestre Jesus seja nosso baluarte, guiando nossos passos. Salve a luz. Salve Jesus.